Agradeço muito vocês, foi Deus que abençoou vocês aqui pela cesta básica, está agradecendo vocês, vocês da cesta básica para nós, que nós estamos precisando. Amém. Aos camaradas aqui da BR que vem pedir. Amém. E meu nome é José Geraldo Ferreira de Souza. E agradeço vocês, e boa viagem para vocês, e Deus toma conta de vocês. Amém. Amém. Obrigado, viu? Deus abençoa.